Olá, pessoas lindas do meu coração. Sejam todos muito bem-vindos ao programa L de Bem com a Vida, aqui direto da Up TV, nos estúdios em Santo André. Um dia meio nubladinho lá fora, mas aqui dentro nosso coração sempre muito aquecido para recebê-lo. Muito obrigada em nos receber aí em seu trabalho, em sua casa, seja lá onde você estiver. Nós vamos ter agora, na próxima hora, uma conversa muito gostosa. Vamos contar algumas coisas que ainda não foram divulgadas e falar sobre a beleza da mulher, né? Falarmos sobre o como nós podemos enaltecer a beleza da mulher. E o nosso tema de hoje, como já foi divulgado, é concurso de Miss. Ele precisa só enaltecer a beleza externa? Mas no decorrer desse nosso bate-papo, vocês irão entender, né, como, onde nós realmente queremos chegar. Antes de mais nada, eu quero agradecer ao Edson Designer, que faz a minha produção em cabelo e maquiagem. Edson, um enorme beijo para você. É sempre muito bom passar os momentos de todas as minhas terças-feiras, né, em seu estúdio e poder cuidar um pouquinho aqui do meu aspecto físico para poder estar aqui com esse sorriso e sempre de bem com a vida para as pessoas que nos seguem, né? E com relação aos trajes, eu quero deixar um beijo para Lilian Campos, que normalmente me veste. Hoje eu não estou com o traje dela, mas assim, quero deixar um beijo porque ela sempre cuida com muito carinho de todos os trajes que eu uso em eventos, em palestras ou mesmo aqui no programa. Lilian, um beijo para você. E no decorrer do programa eu vou deixar outros beijos, ok? E hoje nós temos aqui uma convidada que eu estou muito feliz para apresentar a vocês. Eu tenho certeza que vocês vão ficar encantados com ela, não só pela aparência física, beleza física, mas com o conteúdo dela. O que é essa pessoa, na sua forma de ser, da comunicação, da mensagem que traz para nós. Enfim, não vou falar mais muita coisa, não. Seja muito bem-vinda, Jaqueline Meirelles. Elide, muito obrigada. Eu que agradeço demais estar aqui com você. Eu acho que tudo que você traz, pelo pouco que eu te conheço, mas o muito que você traz é muito valoroso. E você pode contar comigo no que você quiser, no que você precisar, no que eu puder ajudar, estou aqui, de pronto. Que delícia! É muito bom escutar isso. A Jaqueline Meirelles é nossa Miss Brasil 1987. E pelo jeito, né? Assim, ela pode ter sido premiada lá, mas hoje ela nos premia com a sua beleza, nos presenteia com a sua beleza, né? Porque é muito Obrigada. gostoso estarmos na sua presença e principalmente ver que não é só uma beleza externa, é uma beleza interna. Isso que me fascina em você, né? Mas eu acho que é uma coisa muito, muito importante a gente ressaltar que a beleza externa, ela te traz, abre portas, ela te traz muitas oportunidades. Por quê? Porque encanta. Isto. Mas se você não tiver uma beleza interior, você não permanece naquele local que você foi colocado, entendeu? Exatamente. Sim. Então, eu acho que o que vem de dentro é muito, infinitamente maior do que aquilo que a gente apresenta por fora. Porque não adianta ter um rosto bonito, um corpo legal, se de repente você não sabe aproveitar isso da melhor maneira possível, chega lá fora, você pode cair, tomar um tombo, cair com a cara no chão e acabou, Isso, acabou, entendeu? Então, adianta o exatamente. quê, né? Eu acho que a gente tem que valorizar o que você tem por dentro, porque por menos bela que você seja, você sendo bela por dentro, você vai ser maravilhosa por fora. Exatamente. E é por isso que hoje, especialmente hoje, eu quis trazer a Jaqueline Meirelles e nós tivemos, né, a oportunidade dela ter essa data disponível, porque nós vamos falar muito sobre isso, sobre o quanto nós temos que fomentar a nossa beleza interior. Todos sabem, né, que eu estou, trabalhando em prol das ações do Outubro Rosa, do meu grupo, né, o Superação Rosa. E então nós teremos no decorrer deste programa algumas informações que vocês vão entender o porquê nós estamos falando tanto a respeito da beleza interior. Mas antes disso, eu quero pedir a Jaqueline para que nos conte como foi a sua trajetória, como foi a história do Miss Brasil, como chegou até você. Enfim, tudo que puder nos contar vai ser muito bem-vindo.
É uma longa história, eu vou tentar diminuir. Por favor, porque hoje nós temos muitos assuntos, né? É, não, por isso mesmo, vou tentar ser curtinha. Ok. É, na verdade, eu nunca fui muito ligada à beleza. Uhum. Apesar de viver com a beleza, né, com moda, com publicidade, eu nunca fui vaidosa a esse ponto. Eu não sou uma pessoa de me cuidar muito, de ficar passando cremes, sabe? Eu não sou muito... muito focada nessa questão da vaidade. Okay. E quando eu era jovem, quando eu tinha 18 anos, uhum, todas as minhas amigas lá em Brasília, elas queriam concorrer, né? Ah, porque vamos, a gente vai se inscrever no concurso de Miss Brasília. Vamos, vamos. Aí foi aquela, acho que umas 10. Quando chegou lá no local lá de inscrição, todas elas conseguiram se inscrever, menos eu. Aí eu falei pra moça, mas por... Ai, filha, você é muito magrinha. Engorda um pouquinho, toma um pouco de vitamina, ano que vem você volta. Foi o que eu escutei dela, que isso, olha, zoome no meu ouvido até hoje. Você reencontrou essa pessoa depois disso? Eu lembro da cara dela, eu saí de lá com tanta raiva. Meus amigos lá se divertindo, tinham um assunto pra contar. Uhum. E eu não, eu fiquei de fora. Bom, mas enfim. Eu comecei a trabalhar em Brasília mesmo, com moda e com publicidade. Só que Brasília é uma cidade muito pequena, isso, né? E só 30... Eu tava com 18 anos. Uhum. É, tô com 53, bom, há um monte de tempo atrás, uhum, 35 deixar anos. Esses detalhes. E aí eu... Porque você, vamos combinar, né, parênteses, onde aparenta ter 53 anos, né? Pois é. Meu Deus, cinquentona. Pois é, cinquentona, então bora lá. E aí eu comecei a trabalhar com moda, com publicidade lá, fiz um curso, vim para São Paulo, uhum, comecei a desfilar aqui, comecei a fazer várias campanhas publicitárias, e aí até que eu estava hospedada na casa da minha tia, um dia tocou o telefone lá, eu atendi, aí era da organização do Miss Brasília, do Miss Distrito Federal, uhum, que era o primeiro ano que o SBT estava promovendo o concurso lá. Uhum. Aí eu falei, não, mas espera aí, não, porque você foi aprovada por foto, você foi pré-selecionada por foto. Eu falei, não, espera aí, tem 2 meses que eu estou em São Paulo, tem alguma coisa errada acontecendo. Não, seu nome não é tal... Uhum. Idade tal. Pro mesmo com sua... concurso que a pessoa disse que você era muito magra. Naquela época, seis anos antes, uhum, era outra emissora. Naquele okay ano, era o Silvio que estava com os direitos do Miss. Okay. E era com ele, uhum, né? Era o primeiro ano que o SBT ia fazer o Miss Brasil, Miss Brasília, uhum, lá em Brasília. E eu achei aquilo dali um absurdo. Eu falei, não, tem alguma coisa errada, porque... Eu não me inscrevi em concurso nenhum. Uhum. E ele falou, não, mas eu tô com seus dados aqui, tanto que eu tô com seu telefone, eu tô te ligando. E eu falei, não, pera, foi uma brincadeira de mau gosto. Aí caiu a ficha. Eu falei, daqui a pouco eu te ligo. Aí eu liguei pra uma amiga minha, muito amiga minha, irmã, aquela que uhum dorme em casa, uhum, presta roupa, sapato, sim, aquelas sim coisas. Uhum. Falei, escuta, você me inscreveu em alguma coisa? Ela falou, por quê? Te ligaram? Aí eu falei, ah, não. Você descobriu a poção mágica, né? Descobri quem foi a arte. Olha só. Aí eu falei, agora você vai me fazer um favor, você vai ligar lá e vai falar que eu não vou participar, porque eu não vou participar, eu tô fora da idade, pra mim isso tá fora de cogitação, eu não considero esse concurso como uma, um objetivo meu, uhum, eu tô seguindo minha carreira de modelo, tá indo super bem, eu não quero, eu não vou. Uhum. Ah, não, mas você não pode perder essa oportunidade. Você não pode perder, você não pode perder. No final das contas, quando eu voltei para Brasília, esse homem me cercou de todo jeito, fui lá para poder recolher meu material que a minha amiga tinha mandado para me inscrever, que ela viu. Abertas as inscrições do Miss Distrito Federal. Ela pegou uma foto minha de biquíni que eu tava com não ela, recortou creio um lado, mandou o meu lado, inventou umas medidas lá 90, 60 e 90 e mandou e me inscreveu. Então, por isso que eu fui pré-selecionada. Ai, eu fiquei louca 90, da vida. 60 e 90 é ótimo. É, a época da Marta. Era ela, padrão. Ela, era só o que ela lembrava, isso, né? Então ela usou aquilo dali e eu falei, ah, não. Só que quando eu fui pegar o meu material que ela tinha mandado, ele já não deixou mais eu sair da sala. Ele falou, não, eu queria muito que você participasse e tal. Aí eu falei, deixa eu ver quem tá participando pra ver se tem alguma amiga que tá participando pra poder me divertir um pouco também. Aí eu vi que tinham 4 amigas minhas, sim, que estavam participando. Ai. Aí eu falei, ah, então tá, mas eu não quero assinar nada, porque tinha que assinar um termo de compromisso. Eu falei, não vou assinar nada porque eu não sei nem se eu vou entrar. E eu namorava na época, uhum, e o meu namorado não sabia, eu tava fazendo tudo escondido. Minha mãe não sabia, ninguém sabia, minha família, tudo escondido. Aí eu falei, ah, porque de repente, se eu não quiser entrar, né, eu não entro. Aí eu... Porque tem várias meninas que fazem isso até para concursos, para modelos, né? Para, de repente, você fazer um book, de repente fez fora, fica esperando se acontece alguma coisa. Não tem muito isso? Ah, sim, é. Então, o que você fez não era... Não, mas é que eu tava com vergonha. Vergonha. Meu negócio é que eu tava com vergonha, que era a mais velha do time. Ai, meu Deus, gente, ela tava morrendo com vergonha. Tá, então tá. Eu tava morrendo de vergonha mesmo. Eu falei, eu não vou, porque eu não sei nem se eu vou entrar.
E foi na inauguração da Boate Zoom, que era uma super discoteca na época. Uhum. Tinha mais de 3 mil pessoas lá. E eu falei, putz, será que eu vou? Será que eu não vou? Falei, chegou na hora, fiz os ensaios, chegou na hora de entrar. Aí ele falou, vai, não vai. Eu falei, você quer saber de uma coisa? Eu já cheguei até aqui, eu vou, né? Na hora que ele chamou, o carinha chamou meu nome, o apresentador, que eu não me lembro mais quem era, ele falou Jaqueline Meirelles, de repente a boate ficou muda, eu não escutei nada, e eu entrei, na hora que eu entrei eu vi que ninguém aplaudiu, mas o povo ficou assim, porque muita gente me conhecia, e de repente, todo mundo aplaudiu, foi aquela farra, aquela primeiro festa. Impacto. É, primeiro impacto. Jaqueline Meirelles na passarela, aí todo mundo ficou assim, aí... Eu falei, meu Deus, o que eu causei, né? Nossa. E aí depois todo mundo começou a aplaudir, assoviando e tal, aquela festa que toda. Delícia. E aí eu fiquei, já tomei confiança, né? Aí eu falei, eu vou. Aí fui, já tava lá, né? Não dava pra voltar atrás. Acabei ganhando a coroa de Miss Brasília, fui pra São Paulo, totalmente descrente, porque eu ia fazer uma viagem pra Europa no dia seguinte, com essa minha amiga que me inscreveu. Acabei ganhando o título, ela foi embora, tá lá até hoje. Ela foi e ficou. Ela foi e ficou, tá lá até hoje. E eu ganhei aí Miss Brasil. E você ganhou Miss Brasil, quer dizer, aí teve muitas outras viagens. Sim, aí foi vida... um ano de glamour. Isso. Foi um ano assim. O Silvio, ele naquela época, ele, o meu concurso foi o último que ele apresentou. Então ele enaltecia demais, ele fazia uma festa. Eu participei quase toda semana dos programas do Gugu, da Hebe. Então eu fazia muita coisa no SBT. Eu fui a mulher mais fotografada da segunda metade dos anos 80. Nossa. Fiz muita campanha publicitária. Então, é porque, gente, eu tô velha, entendeu? Então, a galera mais nova não me conhece, mas o pessoal mais antigo, com certeza, lembra de mim. Meu Deus, não tem como, então, né? Não tem como. E foi assim, foi uma experiência muito bacana, mas eu nunca, Elide, nunca na minha vida, eu não sei se isso é uma questão de formação espiritual, se é formação educacional, eu nunca, nunca, nunca deixei que isso subisse a minha cabeça. Eu ia te perguntar exatamente isso agora. Ia te perguntar a respeito, existem algumas, eu acho que são perguntas que são feitas nos concursos, que é exatamente para ver o conteúdo das participantes, né, das candidatas. E às vezes algumas perguntas, elas vêm para colocar se elas fazem algum trabalho voluntário, no que elas acreditam, o que elas gostariam de estar fazendo 10 anos depois. Eu já vi alguns questionamentos. E a impressão que eu tenho é exatamente para isso, que é para conhecer a essência daquela pessoa e não só a beleza física. Eu queria que você falasse um pouquinho exatamente disso que você acabou de abordar, que nunca subiu a sua cabeça, que você continuou, né, com a sua essência, com a sua forma de ver o mundo. É, porque eu não sei se isso daí é uma coisa minha, né, que vem de dentro, ou se faz parte da minha formação, porque eu acho que muitas coisas a gente, né, eu tenho 3 filhos, eu educo os meus filhos, eu ensino a eles o que é melhor, mas no final das contas a vida acaba mostrando a eles um caminho em que eles escolhem. Dentro de todo aquele fundamento que você passa para os filhos, eles acabam escolhendo, né, e depois eles acabam criando as suas próprias personalidades, caráter e tudo. E eu, dentro da minha formação, eu acabei criando isso comigo também, porque eu não acho que a pessoa é só bonita. Eu acho que ser bonita é uma forma de abrir caminhos para outras coisas. Eu sou espírita, né? Então, eu sempre acho que tudo que você recebe muito da vida, que você recebe da natureza, que você recebe do plano espiritual, que você recebe do universo, nada é 100% seu. Isso. Ilusão sua. Se todo o dinheiro que você tem você acha que é só seu, não é. Se você ganha muito dinheiro ou muita beleza, são os dois maiores karmas que um ser humano carrega. É porque alguma coisa tem para você abrir portas para outras pessoas. Exatamente. Então, eu acho que eu nunca fui focada 100% em beleza. Eu agradeço, porque eu sempre falo, eu não falo que eu sou uma mulher bonita, eu falo que eu sou uma mulher bem nascida. E que Deus me agraciou com isso, mas algum motivo tinha. Exatamente. Porque depois eu passei por muitos percalços em que eu tentei tirar minha vida 3 vezes. Nossa. Então, são coisas assim que você para pensar. Se eu fosse tão ligada na beleza, eu ficaria preocupada em me mutilar. Isso, né? Exatamente. Em não me mutilar. A beleza seria suficiente. Seria, né, suficiente. Para você ser feliz. Exatamente. Né? Como o dinheiro não é suficiente para muitas pessoas serem felizes. Tanta gente, né, tem tanto dinheiro que acaba doente. Exatamente. E não consegue comprar a saúde. Exatamente, né? Exatamente, sim. Não consegue, não tem condições nem de comprar o Isso. tratamento, porque não às tem vezes, cura. É, porque não tem
tratamento, né? Não está disponível, não está à venda. Então, eu acho que isso daí é uma grande lição de vida para quem está escutando a gente, que isso. Se você pensa que tudo que você tem é só seu, não é. Isso. De vida, sempre um pouquinho. Eu conheço muita gente humilde. Uhum. A moça que trabalha na minha casa, ela estava me contando que ela serve sopão. Ela e a mãe dela fazem sopão para ajudar as outras pessoas que moram na rua. E ela trabalha fazendo faxina na minha casa. Então, quer dizer, todo mundo, com um pouquinho que tem, sempre consegue ajudar alguém. Sim. Então, eu sempre parti desse princípio. Então, eu nunca fui vaidosa o suficiente para viver pautada na minha beleza e ganhar só para mim. Viver em função dele. Viver em função dele. É lógico que nós nos arrumamos, é lógico que nós cuidamos. Porque aí é qualidade de vida, né? Sim, é saúde. Tem outras pessoas querem encontrar na rua, querem me ver na rua, querem me ver bonita. Sim, né? Sim. E é para você também, é lógico, né? Porque acho que antes de nos arrumarmos para quem quer que seja, é para nós também. Nós gostamos de nos ver assim. E eu acho que isso tem tudo a ver pelo motivo principal pelo qual nós estamos aqui hoje, né? Ah, de fato. Né? Inclusive, eu quero até fazer uma parte, porque nesse final de semana eu estive com um grupo, e nesse grupo eu estava falando exatamente isso. O quanto eu tenho sido agraciada a partir do momento que eu resolvi abraçar essa causa que todos sabem, né, que é do Outubro Rosa, do câncer de mama, né? Passei para as pessoas que estão assistindo pela primeira vez hoje o programa, eu passei pelo tratamento de câncer de mama em 2014, terminei a primeira fase do meu tratamento em setembro e em outubro eu já comecei a palestrar com o tema Outubro Rosa, que como jornalista eu já palestrava com base nas ferramentas da gestão Disney. E aí, tudo aquilo que era o sonho de Walt Disney, as perspectivas dele, que todo sonho sonhado pode ser realizado, eu acabei trazendo para as palestras da gestão Disney. E hoje, né, o ano passado, também estava às voltas da campanha Outubro Rosa. E neste ano, assim, com o apoio não só da Liliana Gonçalves, que daqui a pouco vai estar conosco, mas através da Up TV, como de várias pessoas, né, que estão viabilizando para que a campanha aconteça aqui no ABC Paulista, porque até então eu só fazia essas ações em São Paulo, nós faremos uma campanha belíssima em outubro, com palestras, com curta-metragem, exposição em shopping, nós iremos divulgar isso em breve. Nós estamos também com palestra show, onde teremos música ao vivo, teremos dança, né? Enfim, tudo para mostrar que após o câncer de mama, este diagnóstico, nós temos a vida após o câncer de mama, o tratamento oncológico. E principalmente dizer que nós, eu e as pessoas que fazem parte do meu grupo, nós já fazemos parte das estatísticas do câncer de mama, mas que as pessoas que estão nos assistindo, né, e as pessoas que essas pessoas amam, não precisam fazer. Porém, como diz uma amiga minha, que também é do grupo, Lúcia Arnaldi, ela diz, mas de repente, se esse diagnóstico chegar até as nossas vidas, a gente tem que nós temos que nos fortalecermos e seguir em frente, acreditando que a vitória já está conquistada. Não é fácil, mas todas as batalhas, todas as adversidades que chegam na nossa vida, elas são exatamente assim. São pedrinhas que nós vamos ter que administrar a forma de removê-las. E aí, tem uma outra amiga que diz, nós vamos colecionando essas pedrinhas. Quem sabe lá na frente não fazemos um lindo castelo e vamos nos tornar as princesas desse castelo, né? Então, é isso. E hoje aqui com a Jaqueline Meirelles, nós temos um assunto correlato, porque eu estou muito envolvida com as ações do Outubro Rosa e do câncer de mama. E você, eu gostaria que você falasse um pouco a respeito do seu abraço à depressão, né? Vamos dizer assim, do seu envolvimento com a depressão. Não só por ter passado por ela, como também por fazer esse trabalho de divulgação, de ajuda, enfim. Porque, como nós estávamos dizendo antes do programa entrar no ar, a depressão
ela normalmente faz parte da vida de uma pessoa que passa pelo diagnóstico de câncer. Ou ela teve a depressão antes, não conseguiu o êxito, e aí ela desenvolve um tumor no organismo, ou ela, quando recebe o diagnóstico, ela também é uma potencial paciente da depressão, porque a tristeza e o medo de perder a vida é muito grande. Conta pra gente um pouquinho do seu histórico, também de forma resumida, assim. A gente vai ter outras oportunidades. Eu tenho uma história bastante triste também, com relação é o start, né? Que foi o primeiro momento. Não acabei, graças a Deus, não passando pelo histórico de vítima de câncer, Graças a mas Deus. quase aconteceu. Eu vou chegar lá. Eu tive depressão durante 6 anos. Grande parte das pessoas sabem disso. Eu escrevi um livro, Da Coroa ao Cajado. Quem tiver Maravilhoso. interesse, pode conseguir através do meu perfil do Facebook. Eu vendo ele autografado por ali, Isso. que é o meu Face é Jaqueline Meirelles. Ok. Já está esgotado nas livrarias. Então, antes que faça uma nova edição, eu ainda tenho e é ali que eu estou distribuindo. Ok. Mas a minha depressão, ela nasceu em função de um movimento diferente que eu fiz na minha vida. Eu comecei a agir contra aquilo que eu gostava, contra aquilo que eu queria. Eu comecei a me autodestruir emocionalmente. Porque a primeira coisa que a gente faz errada na vida é andar na contramão daquilo que você gosta, daquilo que você acredita e daquilo que é verdade para você. Um minuto. Meninas, o que nós conversamos quando nós nos encontramos no nosso grupo? Não é exatamente isso? Que nós, apesar de mães, profissionais, filhas, seja lá o que nós formos, nós precisamos nos amar antes de qualquer pessoa. Nós precisamos dar movimento para as coisas que a nossa alma pede. Se de repente nós fizermos a opção de nos tornarmos o que a sociedade, o que o marido, o que os filhos, o que o, seja lá quem for, o chefe, né, espera que nós sejamos, esse é o caminho. Desculpa te interromper, mas isso faz parte Mas é isso do mesmo. papo que nós temos nas nossas rodas de conversa. E o Eu dia que achei você precisar, você pode maravilhoso. me chamar que eu faço questão de Nossa, já participar está desse bate-papo. convidadíssima. Então, e o movimento que eu fiz foi justamente esse, foi um erro. É porque nós mulheres, nós temos um grande defeito. A gente acha que consegue fazer tudo e consegue agradar todo mundo. Esse é o mal da mulher. Nós somos, a gente é muita emoção. O homem já é mais Isso. razão. A partir do momento em que a gente permite que a nossa emoção seja envolvida e seja dominada por alguém que, com a razão, seja lá pai, mãe, marido, chefe, filho, não importa quem, Isso. ele percebe que através da razão dele ele consegue administrar a sua emoção, Pronto. caiu no erro, querida, caiu Isso. no erro. E Aí é inevitável. adoecimento é, É fato, né? É questão tá de com tempo tempo. marcado. É Isso. uma questão de tempo. É uma linha muito tênue, né? Essa que você falou, das Exatamente. pessoas conseguindo nos dominar e o adoecimento. É muito tênue isso. Acontece que se você mantém, se você consegue manter de pé o seu amor próprio, sem deixar que outra pessoa invada esse espaço, que no seu coração tem que ser pelo menos 50%, que é o seu amor próprio, é Isso. a sua condição de sobrevivência, aí você já está. Você se protege contra esses riscos que correm, né? Mas a gente não é assim. A mulher é muito fácil de ser levada. A mulher, sabe? Ela é muito. Ela se seduz, ela se deixa seduzir com muita facilidade. Então, qualquer pessoa que chegar com um pouquinho mais lábia, um Isso. pouquinho mais inteligente, mais manipulador, vai saber que leva fácil. E a gente, por querer agradar, a gente acaba se entregando. Na realidade, eu acho que a mulher, ela tem uma, pelo menos foi o meu caso e eu identifico em muitas amigas, ela tem um quesito que é se sentir amada. É necessidade. Necessidade. Ela precisa se sentir amada, ela precisa se sentir valorizada. E quando eu acho que vão acontecendo determinadas decepções, que de repente aparece uma pessoa que de alguma forma há uma afinidade, se para não perder essa pessoa, de repente essa mulher, ela começa a abrir mão dela, das coisas que ela gosta, porque ela não pode perder aquela pessoa.
Então, a partir do momento que ela consegue manter aquela pessoa, ela paga qualquer preço, até mesmo abrindo mão de si mesma para manter e se sentir amada. Só que o grande problema, principalmente nesse século, nós estamos podendo visualizar o preço que se paga por isso, né? E nós duas fazemos parte desta estatística, né? É verdade, mas isso que você falou é uma coisa muito séria, porque infelizmente as pessoas acham que a felicidade pode ser depositada nas mãos de outra pessoa e Isso, não é. perfeito. Você tem que ser feliz primeiro por você mesma, você tem que se gostar, você tem que se Isso. admirar. A partir daí, ninguém vai invadir o seu espaço, Perfeito, ninguém vai conseguir te perfeito. manipular. Sim. Então, esse é o grande erro das pessoas hoje, acreditarem que o outro é responsável pela sua felicidade. Ah, não, só vou ser feliz se eu tiver alguém do meu lado, se eu tiver aquele do meu lado, aquela do meu lado. Não! Você tem que ser feliz com você. A partir do momento que Isso. você é feliz com você, qualquer pessoa que estiver ao seu lado vai ser feliz também. Isso. Isso é uma questão de administrar a sua vida, o seu relacionamento, sabe, as suas emoções e a sua saúde mental e emocional. Exatamente. E foi o que eu não fiz. O que não Entendeu? Então. fizemos faz parte do time. E aí, o que que aconteceu comigo? Eu entrei numa depressão em 2002, que foi uma depressão muito, muito grave, foi uma depressão severa. Eu tive todas as doenças decorrentes da depressão, TOC, síndrome do pânico, insônia, ansiedade, bipolaridade, enfim, insônia, tudo, tudo que eu podia ter, eu tive. E aí, por sofrer tanto, eu não queria mais continuar vivendo. Então, eu acabei tentando suicídio por 3 vezes. Meu E Deus. graças a Deus, nenhuma delas deu certo, porque eu acho que eu tinha que estar aqui para contar, para falar, para Tínhamos. ajudar outras pessoas, para Tínhamos. colocar. E aí depois eu comecei a me mutilar. Já vendo que eu não conseguia dar cabo da vida, eu falei, eu quero dar cabo da dor, né? Então eu tentava transferir aquela dor da depressão para o meu corpo físico. Eu não Meu conseguia me Deus. livrar da E como depressão. era a sua mutilação? Eu me rasgava com tesourinha de unha. Você tá brincando Não. no, em braço? Nos braços. Nos Até braços. sangrar. Até sangrar. E sangrava de cá e eu passava pro de cá. E quando começava a doer, só aí é que eu parava. Mas aí eu já não Eram conseguia mais mexer. piquezinhos, é isso? Não, eu rasgava. Eu rasgava. Eu passava forte a tesoura de unha. Ai. Eu não gosto de ficar falando muito isso para não servir de Exemplo, estímulo, de exemplo, entendeu? exatamente. Gente, isso Mas daí é uma coisa tem que servir de surreal. exemplo contrário, né? Por quê? Porque não vai te levar a lugar nenhum, Exatamente. O sabe? nosso grupo da Superação Rosa, a 2, 3 semanas atrás, ajudamos a pessoa que trabalha comigo, né? Como assessora da limpeza em casa. E ela um dia chegou em casa com a face mutilada. E eu achei que era alguma alergia, alguma coisa. Quando eu cheguei perto, ela começou a chorar. E aí ela se mutila quando ela tem alguma adversidade que ela não consegue administrar. Quando o medo toma conta, ela se mutila. E ela só para a hora que ela sente o gosto do sangue escorrendo na face. Então, assim, o nosso Exatamente grupo assim. se mobilizou. Nós temos a doutora Cris, que abraçou essa causa. Ela estava com um sangramento muito grande nos dentes. Então, ela abraçou, porque é uma pessoa que não tinha mais condição de ser atendida pelo atendimento público. Então, nós precisávamos de profissionais. E agora já temos uma psicóloga que já está à disposição para poder recebê-la. Já temos também pessoas que estão vendo o dermatologista. Enfim, o nosso grupo é da superação. Então, isso que você está nos contando, o nosso grupo, né, ele conhece, porque infelizmente isso realmente acontece, né? E é muito difícil E administrar. aí, eu parei com essas agressões quando a minha filha viu. Infelizmente, minha filha. Bom, graças a Deus, minha filha viu, porque foi aí que eu parei. Mas eu não querendo parar com o ato de me machucar, eu comecei a induzir o vômito. Então, toda Meu vez, tudo que eu Deus. comia, no fim. Era um No... tipo de bulimia, isso? É, Um é. caminho para bulimia. E aí chegou uma hora que eu já não conseguia comer mais nada, porque tudo que eu comia já voltava sozinho, sabe? Então, era uma total autodestruição. Só que eu posso falar um pouquinho sobre a questão da mediunidade, aí, o que eu já tinha visto Pode, do meu pode sim. A futuro? gente vai ter que resumir um pouquinho porque a gente tem mais alguns assuntinhos para falar, mas Ah, por então favor, tá. não, por favor, pode falar sim, porque É eu porque acho que está essa parte relacionado com o espiritual assunto. é muito interessante. E aí a gente passa para o próximo tópico. Eu vou procurar ser bem breve, mas é porque tá muito relacionado. Sim. Isso, por que que eu falo que a depressão está diretamente ligada a essa doença, né, o câncer? Porque eu acho que é sempre o start. Porque a gente sabe que o câncer é a doença da tristeza, né? Quando eu estava com depressão, eu sou médium.
E eu, desde pequenininha, já vi o meu futuro. Então, na minha adolescência, ou logo que eu me casei, eu não me lembro mais ou menos em que fase foi. Acho que foi quando eu me casei. Eu vi que eu ia morrer aos 47 anos de câncer. Só que eu falei, como é que eu vou morrer aos 47 anos de câncer? Né? Por que essa doença vai me pegar? Ninguém na minha família tem, eu não tenho histórico de câncer e tal. Só que em 2002, eu estava, acho que com 30... Ah, eu já não sei, gente, depois a gente faz as contas. Isso, isso, 2002, ponto. Eu entrei em depressão. Foi aí que as minhas visões do meu futuro se tornaram mais frequentes. Uhum. Eu já tinha visto meu enterro, eu já tinha visto tudo. Eu sabia que eu ia morrer com 3 meses de doença, que era um câncer fulminante. Uhum. E quando eu saí da depressão, tudo isso, essa memória toda ficou para trás. Porque, de acordo com a minha mediunidade, que eu tenho uma projeção para o futuro, quando eu me separei com 46 anos. Eu sabia que ali era o meu limite. Uhum. Entendeu? Que se eu virasse o ano, aos 47, dali não ia durar muito tempo. Já não tinha mais perspectiva. Então, isso eu estou contando por quê? Porque eu sabia que eu ia sofrer dessa doença também. Uhum. E eu também não estaria aqui. Ou de uma maneira ou de outra, eu não estaria aqui para falar sobre ela. Então, eu estava com um pezinho ali, porque eu já sabia o que eu ia enfrentar no meu futuro. E, graças a Deus, eu consegui mudar todo esse mecanismo. Então, isso que eu estou falando é para servir de estímulo para vocês, porque vocês não precisam ficar doentes. A doença não veio para tomar conta do corpo de ninguém. A gente veio para ser feliz, isso. Sabe? A gente sabe que a gente veio para ser feliz, para aprender, para uma missão maior, uhum. E não para sofrer com a doença. Então, se você está passando pela doença, é porque alguma coisa de mal, de triste, te trouxe esse mal, né? E você está dando, provavelmente essa pessoa está dando as mãos, né? Para essa doença. Exatamente. Então você precisa mudar a chavinha. É mudar, né? A chavinha. E para isso que nós estamos aqui hoje, não é isso? Para promover essa mudança de chavinha? Bom, voltando à história, né? Relacionado ao Outubro Rosa. Então, nesse final de semana, nós tivemos um momento incrível no que diz respeito ao nosso ensaio fotográfico. Foi feito no Parque Volpe, no Morumbi. Não divulgamos, porque realmente era um momento nosso, né? Onde nós estávamos com a nossa fotógrafa, Duda Moraes, com o nosso cinegrafista, o Eduardo. Um beijo para eles. E aí estávamos com mais alguns fotógrafos que também fizeram algumas imagens para o nosso acervo pessoal. E aí fizemos um piquenique maravilhoso, onde algumas pessoas que faz parte do nosso grupo Superação Rosa, nós temos a Super Arte Terapia, que acaba virando uma grande roda de conversa sempre. E aí nós, essas meninas, né, a Lúcia, a Paula, a Eduara, a Alexandra e a Zípora, elas, desculpa se eu esqueci o nome de alguém, mas eu acho que foram as 5, elas se uniram e elas fizeram enfeites belíssimos. Inclusive, nós temos algumas imagens, certo, Rodolfo, do nosso piquenique? E aí vocês vão ter noção do que foi esse momento no Parque Volpe. E aí nós pudemos, as imagens devem estar sendo colocadas no ponto, e aí nós pudemos, foram feitas imagens com materiais reciclados, com fitas, com garrafinhas que seriam jogadas fora, enfim. E lógico, né, que todo esse trabalho faz com que as pessoas saiam um pouco desses problemas, porque esses nomes dessas meninas que eu citei, a Zípora, a Alexandra e a Lúcia e a Paula, passaram pelo câncer de mama. Mas, por exemplo, a Carolina, um beijo, Carolina, a Carolina não passou pelo câncer de mama. Então, assim, é muito gostoso. A Eduara não passou pelo câncer de mama. Então, umas fortalecem as outras, porque quem não passa por uma adversidade, não é mesmo? Eu acho que o Rodolfo deve estar procurando as nossas imagens. Olha só, eu recebendo um beijinho do nosso cinegrafista, o Eduardo, da Duda Moraes. Foi muito gostoso, em forma de agradecimento, né, para eles. E aí nós também passamos por... O Parque Volpe estava uma delícia. Nós brincamos, dançamos. E tem o pessoal. Aí nós estamos com a Lúcia, que é a nossa designer do grupo, com o filho, o Rafa. Rafael, um beijo para você também. Muito gostoso ter a sua presença. A Paula com a família, o esposo, a filha, o genro. Nossa, passamos por momentos deliciosos, uma mesa deliciosa, estava tudo muito gostoso. Brincamos, tínhamos tiara, decoramos as árvores e tudo foi assim muito, muito, muito especial. Então, vamos ter oportunidade de
mostrar mais imagens, mas também nem quero mostrar muita coisa, porque assim, todas essas imagens irão compor as nossas palestras, as nossas exposições, por onde nós passarmos, nós vamos ter imagens. Olha, até tínhamos, né, a placa de piquenique, mais algumas coisas que aí vai deixar vocês curiosos para isso. E aí, outro dia, eu também tenho meu lado espiritual, né, que vem uns insights, assim, eu acho que eu sou muito protegida por Deus, porque por tudo que eu já passei na minha vida, eu também tô aqui, né? Graças a Deus, né? A gente fica com certeza, é aquilo que eu tava falando lá atrás, uhum. Porque a gente tem uma missão maior, isso. Então você vem, passa por algumas situações em que você aprende isso. E fala, não, isso daqui não é só meu, por isso que eu escrevi Da Coroa ao Cajado, exatamente. Falei, isso daqui não é só meu, é ajudar outras pessoas. Exatamente, e aí, gente, eu tive um insight há uns dias atrás, e assim, eu não poderia ter conversado com outra pessoa a não ser com a Jaqueline, porque nós havíamos nos conhecido há umas semanas atrás, né? E houve assim uma afinidade de ideias, né? Nós houve uma empatia, vamos dizer assim. E aí eu fui procurá-la para poder dizer, né, Jaqueline, eu tive um insight, pelo que eu pesquisei, é inédito no Brasil e eu preciso da sua ajuda. E aí, sabe qual foi esse insight, gente? Estão todas sentadas? O meu insight foi um concurso de Miss. Só que aí vocês vão me dizer, né? Caramba, a Jaqueline é Miss Brasil? Então, você não está inovando em nada, né, Elide? Pois é. Aí que nós vamos contar agora no que nós vamos inovar. Nós, eu já posso falar nós, porque a Jaqueline já abraçou a causa, inclusive a Liliana da UpTV também, que tem bastante expertise nessa área de eventos, de desfiles, porque ela também tinha uma agência, né, que ainda faz parte da rotina dela, os desfiles e tudo mais. E temos mais duas colegas que também vão fazer parte desse time, que hoje não puderam estar aqui, mas eu já deixo meu grande beijo, foi divulgado, inclusive, a participação de Eliane, nossa fisioterapeuta, né? A primeira, Eliane Coutinho, a primeira PhD em Pilates no Brasil, e também da mastologista, a doutora Priscila, que também fará parte do nosso projeto. E aí, voltando, Miss, tá, um concurso de Miss, tá bom, Elide, não tem novidade nenhuma. Tem sim, sabe por quê? Nós iremos falar, o nosso concurso terá como base Miss Outubro Rosa, onde nós não iremos enaltecer a beleza exterior, vamos cuidar dela, mas não iremos enaltecer. O que nós queremos das nossas futuras candidatas é que elas nos tragam a sua beleza interior. Certo, Jaqueline? Perfeito, é aquilo que eu comecei falando lá atrás. Exatamente. E a beleza, o que a gente tem por fora, não é o que vai ditar o que de fato é a sua vida, né? É o que você é por dentro. E muitas vezes a beleza interior faz com que a pessoa seja linda por fora. Isso. E é exatamente isso que a gente está querendo trazer. Florescer. Exatamente. Então é isso, gente. Nós estamos divulgando aqui de primeira mão que nosso grupo Superação Rosa, através da ONG Estação L de Bem com a Vida, vai promover o primeiro, pasmem, o primeiro concurso Miss Outubro Rosa no ano de 2016. E o foco será a beleza interior. Então, assim, você que está assistindo o nosso programa, que conhece alguém que tenha passado, o primeiro ponto é ter passado pelo diagnóstico de câncer de mama, que tenha passado por esse diagnóstico e que é uma pessoa alto astral, que mesmo passando pelo tratamento oncológico, diz sempre, tá tudo bem, eu tô inteira, recebe as visitas, né, com um sorriso, tá sempre de bem com a vida, porque a base do nosso trabalho é esse, de bem com a vida. Nós queremos emocionar, mas jamais entristecer. Então é isso. Acompanhe, nos acompanhe no Facebook, nos acompanhe nas redes sociais, entre em contato através do programa, tem o meu e-mail, ldbemcomavida2015@gmail.com.br, pode nos mandar e-mail, nós vamos divulgar todos os detalhes, como poderão se inscrever, mas oficialmente já está aberto. Aguarde só mais alguns diazinhos que nós vamos colocar como é que serão todos os detalhes, certo, Jaqueline?
envolvido, tudo que envolve, fala para as pessoas, tudo que envolve um concurso. Conta para a gente que essa parte é sua. O empoderamento das mulheres é a sua parte, certo? É uma coisa assim que eu acho super bacana, porque trabalhar a questão da autoestima e do bem-estar emocional... É uma coisa enriquecedora, né? Sim, e eu acho sim. que esse concurso ele vem trazendo isso para as mulheres, porque a mulher que tem o interesse em se valorizar, que quer se valorizar, que quer se colocar para cima e fala, não, isso não é meu, isso não me pertence, é só uma passagem, é essa mulher que a gente quer por perto, para poder contar essa história e motivar muitas outras que estão no começo ou que estão no final do processo. Então, eu acho que é muito importante. E a nossa intenção é justamente essa. Eu estou muito feliz de fazer parte desse grupo. Estou muito contente mesmo. Eu acho que o que eu puder fazer para agregar... Estou aqui de braços abertos. Eu quase, que nem eu falei, né? Coloquei um pezinho nessa, infelizmente, nessa doença, mas graças a Deus eu não passei por isso, mas foi por uma descoberta, foi por um posicionamento diferente. Foi por tomar posse de mim mesma novamente. Então é isso que a gente está procurando de todas essas mulheres que estão passando por essa dificuldade. Meninas, isso não é de vocês. Exatamente. Inclusive, nós temos um recadinho da doutora, vamos chamar de doutora, né? Porque é uma PhD, da doutora Eliane Coutinho, falando o que ela pensa a respeito. Vamos escutar o áudio, Rodolfo? Miss Interior, não é? Beleza, não é? Interior. Eu queria que vocês pensassem sobre isso. Quando eu falo que a pessoa tem beleza interior, eu digo que ela não tem exterior. E o que é essa beleza exterior? Eu acho que o concurso devia ser para beleza maior. Curso beleza maior. A beleza maior, ela é um conjunto. Ela é um conjunto do que eu vejo e do que eu sinto na pessoa. Quando a gente fala beleza interior, eu tô dizendo, olha, você só tem essa beleza interior, essa é a mais importante, a outra não é. E a gente sabe que as pessoas são feitas por um conjunto do que se vê e do que se sente dela. Então, eu creio que essas mulheres sem cabelo, com rosto arredondado, com os sinais do câncer, com os sinais da superação, têm uma beleza exterior. É uma beleza da vitória. Essa beleza exterior precisa também ser cultivada. Então, eu acho que é um conjunto de beleza, da beleza maior, não só a beleza interior. Pensem nisso, meu amor. Beijo, sucesso e vou assistir seu programa hoje. Esse foi, então, pessoas, o recado da doutora Eliane Coutinho, que esteve conosco, aquela foto que ela está comigo, foi a foto que ela nos presenteou com a presença dela no nosso piquenique. Foi muito gostoso receber aos filhos dela, aos amiguinhos dos filhos, foi muito gostoso, passamos alguns momentos muito gostosos. E agora nós já estamos aqui com mais uma querida, né, que faz parte de toda essa história. Obrigada. Obrigada por estar aqui conosco, Liliana. Eu vi no finalzinho, porque hoje eu não estou muito bem, você sabe disso, mas eu faço questão de estar sempre prestigiando o seu trabalho, o seu programa, os seus convidados que vêm, né, de tão longe, com tanto carinho, né? Então, assim, não podia deixar de pelo menos dar um oi aqui e parabenizar o seu programa, que está sendo recorde aqui na UpTV já, né? Em tão pouco tempo, né? Que delícia! Completando hoje um mês, né? É o quarto programa com convidados, né? Então, muito gostoso. Eu estou super feliz, né, de fazer parte da família UpTV e estar cada vez mais próxima de você, porque a Liliana é uma delícia. Né? Estar com ela, brincar, conversar. Ela é uma querida mesmo. Conheço pouco, mas eu me apaixonei. Nós estamos felizes, opa, todos nós aqui da UpTV, de receber você, de acompanhar os seus projetos, né, fora da UpTV, que
está sendo assim, algo realmente surpreendente aqui no ABC e vai surpreender muito mais ainda a partir de outubro, né, com vários eventos que estão aí marcando. Então, eu acredito assim, que a gente está unindo forças, né, para um bem maior, e eu acho que é isso que vale a pena. Isso. Bom, gente, hoje nós estamos aqui com a chefe, então a gente vai poder estender um pouquinho para falar mais umas coisinhas, né? Então, o Rodolfo já mostrou para mim que estava quase terminando, mas a gente pode falar mais Rodolfo, um pouquinho, Rodolfo, está liberada, né? Aí a prorrogação. Tá. Então, vamos voltar, e agora eu vou deixar para vocês duas falarem um pouquinho dessa história do que envolve um concurso. Para as pessoas que estão nos assistindo, poder conhecer um pouquinho o que elas vão fazer. Então, como você, como a Liliana tem essa expertise, né, das passarelas, porque assim, eu crio as ideias e aí eu chamo as pessoas para me ajudar. É, você me colocou exatamente na boca do saco, né? Exatamente. Mas amiga, já podemos nos considerar amigas. Então é na alegria, na tristeza e nas loucuras. Não é assim que a gente leva uma vida de bem com a vida? Eu só sei levar assim. Eu acho que se a gente tem alguma coisa de aprendizado para passar para alguém, eu acho que a gente, né? É a gente que fica grato, né? Exatamente. Então conta pra gente, como é que é, o que envolve um concurso, o que nós precisamos, o que as pessoas vão ter? Conta um pouquinho pra gente. Ah, eu acho que o primeiro passo, de fato, é aquela mulher que está interessada em participar, que quer e que tem uma história bacana para contar. Uhum. É o primeiro passo, ela tem que se inscrever, sim, não é? Nós e ela vai mandar isso. Um e-mail para você, sim, se inscrevendo, manda foto, manda história. Uhum. E aí você vai, né, uhum, fazer ali uma seleção. Eu não sei como é que você, quais os critérios. Isso, mas nós iremos soltar tudo isso, exatamente, nos próximos dias, exatamente. E eu vou adorar se eu puder presentear com os meus acessórios a vencedora da história, gente, mais bacana. Tá prometido. É que hoje eu vim assim mais comportadinha, então não ia ficar adequado, mas vocês não têm noção do que eu recebi. Ah, olha, mas belíssimo. Tá prometido que eu já vou compor um modelito para o próximo programa estar aqui, porque é belíssimo. Eu nem vou mostrar na mão, porque merece estar aqui, olha. Belíssimo, belíssimo. Olha. E aí eu quero, então, oferecer um kitzinho de acessórios, uhum, para essa bela mulher, que para as três, né? Na verdade, para as três. Porque o concurso tem a primeira, a segunda e a terceira. Isso, né? Exatamente. Então, vamos fazer igualzinho, é o padrão. Certo. E Liliana, conta um pouquinho para a gente, porque eu sei que isso a Jaqueline domina, mas conta um pouquinho da sua experiência com as passarelas, né? Com todo esse outro lado para nós empoderarmos nossas candidatas. Em 99, eu fundei uma das primeiras agências aqui do ABC, a agência de modelos, e criei o primeiro curso de formação de modelos profissional aqui da região, né? Então, foi algo assim, que foi uma experiência muito bacana. Eu me formei em São Paulo como modelo profissional e, assim, eu não tinha tanta vontade de eu desfilar, mas eu queria eu ensinar tudo o que eu tinha aprendido, né? Então, eu comecei a trabalhar com crianças, depois jovens, e depois me convidaram para fazer a parte de júri num concurso de terceira idade. Foi aí que eu me apaixonei pela terceira idade, deixei de lado um pouco a criança e o jovem, o adulto, que era algo que várias agências faziam, e comecei a me dedicar totalmente para a terceira idade. E, na verdade, eu achei que eu ia ensinar, eu acabei aprendendo, porque foi uma experiência incrível, né? Elas me ensinaram um outro lado da vida, assim, que eu falei assim, poxa, quando eu tiver a terceira idade, eu quero ser igual ela, sabe? Uhum. Aquela coisa foi um exemplo para mim, na verdade. E eu acabei me tornando referência para elas, uhum, porque eu não deixava ninguém chegando na aula sem batom, não deixava ninguém chegando na aula sem um salto, e elas vinham muito lindas, todas preparadas só para receber o meu elogio, uhum, na aula. Então, assim, aquilo enchia meu coração, assim, de alegria, né? De ver o olhar delas, o brilho delas em cada aula, em cada etapa que a gente vivenciava ali com elas. Fizemos muitas atividades, muitos concursos. Fizemos Misses da terceira idade aqui na região do Grande ABC, Miss São Paulo terceira idade também. E foi até para o Miss Mundo também, então, até fora do Brasil. Então, eram concursos oficiais mesmo, representando a nossa região aqui. E foi algo surpreendente. Antes fazia concursos de beleza com crianças e jovens aqui no ABC,
mas acabei me identificando muito com a terceira idade. Uhum. Tanto que eu trouxe essas pessoas que fizeram parte desse projeto, que chamava Projeto Água Marinha. Eles têm hoje um programa aqui na UPTV, chamado De Cara para a Melhor Idade, uhum. que é onde a gente resgata realmente toda essa cultura, toda a autoestima da mulher, né, que se dedica, que faz algo diferente na terceira idade. A gente não quer ninguém fazendo mais tricô em casa, gente. A gente quer a mulher assim, mostrando realmente todo o potencial, toda a sua beleza, todo o seu charme, né? Isso. Que toda mulher tem. Às vezes falta aquela pessoa assim para dar aquele cutucão. E eu era aquela que cutucava todo dia elas ali. E eu tô aqui usando a palavra cutucão, já vou fazer um gancho. Eu tô aqui para cutucar você, entendeu? Eu quero muito que você venha fazer parte desse nosso trabalho, que você venha se inscrever para esse concurso. Faça como amiga da Jaqueline, né? Que foi lá e a inscreveu. Exato. E de repente ela foi pega de surpresa e nem sabia que estava inscrita. Então, se de repente você está passando, né, recebeu o diagnóstico de câncer de mama, você teve o diagnóstico há mais tempo, há menos tempo, você foi mastectomizada, não foi, está com cabelinho, não está, é adolescente, é uma criança, nós vamos colocar alguns limites por causa dos horários, né, não vamos poder colocar crianças, mas vamos decidir, provavelmente vai ser a partir de 18 anos, por causa da maioridade e algumas imagens, né, que precisam ser divulgadas, então, a partir de 18 anos. Mas, enfim, pode ser, de repente, uma pessoa da melhor idade, pode ser uma pessoa mais jovem, porque, para nós, não é a sua aparência física que vai fazer a diferença. Se você está acima do peso, se você está abaixo, não é isso. O que você tem, cabelinho maior, cabelinho menor, eu já passei por tudo isso. O que vai fazer a diferença e o que vai te tornar a Miss Outubro Rosa 2016, primeira versão brasileira, não sei se tem fora do país, mas no Brasil é a primeira versão. Então, assim, o que vai te fazer ganhar esse concurso é você estar de bem com a vida, é você convencer a nós e aos jurados que lá estiverem que você realmente pode ser a nossa representante no Outubro Rosa para os próximos anos, porque vai ter sim a história de passar a faixa. Opa, a coroa. Lógico, lógico. Não é isso? Essa é a sua parte, hein? Então, assim, nós precisávamos de uma pessoa ícone de beleza, quero, né? Quero ser a madrinha do Nossa, concurso. Nossa, pronto, já fechou, está? Nós já havíamos até comentado sobre isso. Então, assim, já é a madrinha, não só do nosso concurso, mas do nosso projeto. Lógico, então, do nosso projeto. Já é, está assim, vamos fazer um momento para nós instituirmos, né? Jaqueline Meirelles como nossa madrinha do nosso projeto Superação Rosa, porque, assim, graças a Deus vocês não fazem parte dessa estatística e não vou fazer jamais, mas as mulheres que passam por isso precisam da força que vocês têm, da força que faz com que nós olhemos para vocês, escutemos vocês e acreditemos que a vida continua. Eu posso fazer uma partezinha? Com certeza. Estamos com a chefe aqui. Se ela não te beliscar, tá tudo bem. Tá bom. Acreditando na questão da superação, acreditando na questão da autoestima, acreditando na questão da mulher forte, né? Que às vezes ela se enfraquece, mas eu tenho dois projetos independentes que são muito bacanas, na verdade, três, né? No meu perfil do Face, eu faço uma campanha contra a depressão e a favor da saúde emocional. E eu estou me colocando à disposição também do Ministério da Saúde para fazer campanhas contra a depressão. Que nós estamos, inclusive, né, o Setembro Amarelo, que é em alusão ao suicídio. Pois é muito sério. Não levam ao suicídio ou à tentativa de... Você sabe qual é o índice de suicídio por ano no mundo? Não. 1 milhão de pessoas cometem suicídio todos os anos. E a cada pessoa que comete o suicídio, pelo menos 20 já tentaram pelo menos 3 vezes. Olha que só. Eu estou nessa estatística. Nossa. Olha só. Então, é muito sério. Mais de 615 milhões de pessoas no mundo hoje sofrem de depressão ou doenças decorrentes dela, da depressão, né? Que o câncer. As fobias, né? Todas e aí, as síndromes. Entrando as síndromes. Isso. Que acabam gerando outras doenças Isso. físicas. Exatamente. Né? E é uma coisa assim, extremamente séria. Isso a gente tem os casos registrados, uhum. porque o que não é registrado são as pessoas que são vítimas nas famílias que não acreditam na depressão. Sim. Então, são pessoas que estão sofrendo dentro das famílias, mas elas são reféns Isso. dessas famílias que não acreditam que a doença existe. Exato.
Então, elas não estão dentro desses números. Sim. Então, o número, na verdade, é muito, muito maior. Preocupada com isso e focada, né, em ajudar as pessoas que estão com esse tipo de dificuldade, eu estou fazendo essa campanha no meu Face. Então, quem puder me ajudar compartilhando tudo que eu posso a respeito do assunto. Conte conosco. Muito obrigada, agradeço. Já está conosco porque... Com certeza. Faço parte das pessoas que passaram por depressão e eu sei exatamente como... A reação dos familiares, né? De repente, aquele título, frescura, filhinha. Uma vez me mandaram, falaram, você é muito bonita, vai lavar um tanque de roupa suja. Vai lavar um tanque de roupa suja que você vai ver que a doença passa. É muito sério isso, muito sério. Por isso nós sabemos o que sente, quais os antes, né, para você, às vezes, ultrapassar uma porta por causa da síndrome do pânico, que vira e mexe, está associado. Então, conte conosco para divulgação, obrigada. Porque todas as, como nós falamos anteriormente, né, a depressão, ela normalmente, ela pode levar a um diagnóstico oncológico. E muitas vezes as pessoas não tiveram a depressão, mas quando recebem o diagnóstico, elas se fecham, né, e acabam desenvolvendo a depressão. Então, no nosso grupo, nós temos alguns casos, ou que já tiveram, ou que estão passando pela depressão, pessoas que estão afastadas. Então, assim... Pessoas, mulheres, vocês precisam realmente se cuidar, vocês precisam olhar para isso. E familiares, vocês precisam dar atenção, olhar no entorno. Todos esses casos que nós olhamos e que são divulgados pela mídia, pessoas que matam e depois matam as pessoas, familiares, depois se matam, jogam pela janela, faz isso, faz aquilo. Há alguns sintomas que dá para perceber que aquela pessoa está no limite. Então, vamos, por favor, vamos abrir os olhos, olhar para essas pessoas, né? Um novo olhar, uma preocupação, conscientização, né, de tudo que ela está falando. É muito sério mesmo. Eu, lidando com terceira idade, a gente viu muitas mulheres, mas histórias assim realmente emocionantes, tristes, né? Uhum. E vendo elas ali comigo, tentando resgatar a vida, porque é a vida delas ali. Isso. Foi algo assim que, para mim, fez muita diferença na minha vida, né? Uhum. Eu tenho uma coisa que eu preciso colocar para vocês. Estava falando sobre os jovens, né? Sobre as coisas que acontecem no universo dos jovens. Você sabia que o suicídio é a segunda causa de morte entre os jovens de 19 a 25 anos? Eu acho que é de 15 a 29 anos, mas é mais ou menos nesse período. Porque o suicídio só perde para os acidentes de carro. Nossa. Olha o tamanho do índice. Então, hoje em dia, é uma preocupação muito grande da Organização Mundial de Saúde a questão do óbito nessa faixa etária do jovem, porque eles estão se matando com muita facilidade. E também acontece o seguinte, né, Jaqueline, que muitas mídias não colocam isso à tona porque é proibido isso, que eles não querem falar, né, e tudo mais. Então, assim, eu acho que realmente a gente aqui está tendo uma missão aqui de levar para o mundo, sabe, um alerta realmente para as famílias e para as próximas pessoas que passam por isso, que tem solução, sim. Desde que a pessoa tenha vontade, tenha pessoas do lado querendo ajudar, né? Porque é uma consideração que é muito séria e que realmente o índice que você está falando é algo significativo. Não é para fechar os olhos e fingir que não está acontecendo nada. Nesse século, né, isso está muito exacerbado. Provavelmente porque nós temos... câmeras no celular, câmeras por todos os lados. Então, assim, a divulgação de tudo isso é muito grande. Mas o que você está dizendo vem de frente com o nosso programa, porque nós temos a Cíntia Haranaka aqui, que tem 21 anos e passou pela depressão, uma depressão profunda, tentou suicídio também. Então, assim, é muito sério o que nós estamos falando. É muito importante os pais ficarem de olho. Isso. Pensando em tudo isso, eu criei mais outros dois projetos, que é um site chamado 5.0.com, que ele traz muita informação. É bem aquilo que você falou. Eu não quero que elas fiquem fazendo crochê. Eu não quero que as minhas leitoras não fiquem na cozinha fazendo. Eu não tenho nenhuma receita ali. A receita que eu tenho é de autoajuda. Nada de receita de bolo. É amor. Então, o 5.0.com, ele é recheado de informações, sempre, sabe, com muita coisa bacana para fazer a mulher pensar nela, com vários conteúdos, tem moda e tudo, mas para ela pensar nela, na idade de 35 a 65 anos, ou mais até, porque hoje em dia a mulher de 65 é muito jovem. Exatamente. E o programa que eu tenho hoje, que posso falar?
pela Altv, que vai toda quinta-feira às 21 horas, sim, é ao vivo, sim, com entrevistas. Chama Plano B com Jaqueline Meirelles. Uhum. É sempre aquele Plano B que você tem guardado. Isso, dentro a cartinha da sua manga, na manga. Exatamente. Uhum. Que é uma outra alternativa para tudo na sua vida. Perfeito. Então, não dá para ficar acomodado. Então, eu tenho entrevistas com pessoas famosas, artistas famosos, anônimos também, mas sempre com uma história de superação, uma história de mudança de vida. Isso. Olha, o Thiago Rocha, ele me contou hoje, ele está na televisão, tem um programa dele, mas ele falou que o Plano B dele é vender açaí. Olha, quando a coisa só aperta, ele vai vender açaí. Ele vai vender açaí. Exatamente. Ele fala, mas é porque eu não me aperto. Isso. Porque as pessoas se deixam cair. Quando elas encontram uma dificuldade, elas se abatem. E não pode abater. Não, isso não daí, pode. É... Não podemos dar as mãos para o que quer que seja. Para o problema, para o tumor, para o que quer que seja. Nós não podemos dar as mãos. Tem que passar. Eu sempre costumo dizer que é como um visitante. Uma adversidade que chega à nossa vida, uma pedrinha, tem que ser como um visitante. Ele vem, nós oferecemos a melhor roupa de cama, nós oferecemos a melhor alimentação. Mas, assim, ele vai ter o tempo dele. Então, se de repente vem a depressão, ela vai ter o tempo, vai precisar do médico, vai precisar do psicólogo, e do acompanhamento. Do autoconhecimento. Isso. E uma conscientização. Não, sabe, pode se entregar. E ela vai ter o tempo dela para poder cumprir, né, através dos medicamentos, seja lá o que for, o acompanhamento psicológico, mas vai embora. Então, assim, é uma passagem, é mais um momento da nossa vida, é mais uma etapa e sempre para crescimento. Você sabe que uma coisa que me assusta muito, a pessoa, eu já conversei com muitas pessoas com depressão, e elas se confortam com isso, elas sabem administrar a doença, isso, sabem administrar a dor, elas se encontram numa zona de conforto, isso, e dali elas não querem sair, exatamente, preferem continuar. Não, com remédio. A única coisa que não sabem é que ali já é um degrau para o adoecimento físico. Exatamente. Né? Porque não tem como você estar triste, né? Você estar alimentando mágoas, você estar, de repente, insatisfeita com alguma coisa e o seu corpo continuar funcionando da mesma forma. Né? O metabolismo... Eu queria contar uma historinha, assim, falando de MIS, que é uma coisa que eu passei junto com essas mulheres da terceira idade, que foi algo que realmente me emocionou muito, em 4, 5 anos que eu trabalhei com elas, que foi, ficou muito marcado para todo o grupo, né? Porque era uma senhora de 60 anos e ela morava em São Paulo. E ela falava que o sonho dela era ser Miss, porque ela queria ser, na época de ser jovem, só que ela sempre foi muito podada pelos pais e tudo mais. E um certo dia ela veio visitar uma amiga aqui em São Bernardo e ela viu o nosso outdoor anunciando, né, o nosso concurso. E ela ficou assim maravilhada, porque tinha um rosto de uma Miss da terceira idade. Ela falou, nossa, concurso de Miss, meu Deus, eu preciso saber sobre isso. Só que foi tão rápido, ela estava dentro do ônibus, não deu tempo dela marcar telefone nem nada. O que, que ela fez? No dia seguinte, ela voltou para São Bernardo só para descer naquele lugar que tinha o outdoor. Ela nem enxergava, mal enxergava ela direito. Ela pediu ajuda para uma pessoa que estava passando na rua e falou, moço, por favor, você anota aquele telefone naquele outdoor para mim, que eu preciso me inscrever nesse concurso. Aí, nossa, me emociona só de imaginar, assim, ela contando essa história para gente. Aí ela me ligou, era meu telefone, ela me ligou e ela falou, queria saber sobre o concurso, informações sobre o concurso. E eu falei que era restrito para quem morasse em São Bernardo. E ela morava em São Paulo. E ela chegou para o marido dela e falou, amor, eu preciso participar desse concurso. É o sonho da minha vida. Né? E ela falou assim, você precisa me levar para São Bernardo. Vamos vender a nossa casa e nós vamos comprar uma casa em São Bernardo. Porque eu não posso morrer sem ser Miss. Eu falei, eu tenho certeza que eu vou realizar meu sonho. Aí ela fez, durante 2, 3 meses, ela foi, correu atrás de toda a documentação, vendeu a casa, comprou uma casa aqui, voltou a me ligar. Ela falou, Liliana, eu já tenho o endereço agora de São Bernardo, agora eu posso participar do seu concurso. Ai, gente, não acredito. Olha, e participou. Gente, foi coisa mais linda. Aí, no dia que ela veio fazer a inscrição, ela contou tudo isso que tinha acontecido, né? E eu me emocionei muito. E ela começou a participar das aulas de preparação para o concurso e tudo mais. E ela se dedicava tanto para aquilo. E ela não era tão bonita, assim, entendeu? Mas os olhos dela brilhavam naquele momento que ela fazia aquilo, né? O comprometimento dela. E aí a gente começou a preparação de todos os modelos e tal. Tivemos todos aqueles ensaios, tudo. E... Na semana que a gente ia ter o concurso do desfile, aconteceu uma fatalidade, né? Meu esposo acabou falecendo naquela semana.
E a gente estava naquela situação de saber se ia ter um concurso, não ia ter. E aquela mulher estava desesperada, porque ela falou, não pode, não é possível não ter esse concurso, né? E eu peguei e falei, juntei a minha equipe e falei, no dia do concurso, era o dia da missa do sétimo dia do meu esposo. Olha só que coisa, assim, foi muito difícil, assim. Só que aí eu sabia que aquelas mulheres precisavam de mim. E eu precisava delas, isso, né? Ainda mais naquele momento. Eu saí da missa do sétimo dia do meu esposo e fui para o concurso de Miss, porque eu falei, eu não posso me deixar levar por isso. Essas mulheres precisam mais de mim do que ninguém nesse momento, né? Eu cheguei, quando eu entrei no salão, essa mulher chorava tanto de me ver, ela falou, eu tenho que ter você aqui do meu lado, me dando apoio, meu me dando carinho, Deus, porque você foi graças a você que eu tô aqui hoje, né? Uhum. Aí, eu sei que o concurso já tinha começado, e eles resolveram, até por respeito a mim, a tudo que tinha estava acontecendo naquele dia, eles falaram que eles queriam recomeçar o concurso com a minha apresentação. Mas foi um ano assim, tão especial para mim. Quantos anos atrás isso? Foi 5 anos atrás. Uhum. E ela teve a oportunidade de desfilar. Eu que anunciei, ela chamava Alice. Uhum. E ela era a primeira a ser anunciada, porque era chamada por ordem alfabética. Uhum. E ela foi a primeira a ser chamada por mim, né? E ela desfilou. Ela desfilou olhando para mim, sorrindo, feliz da vida. Ela, nossa, desfilou de uma forma assim, parecia que ela estava voando naquela passarela, nossa, né? E aí os jurados todos se emocionaram com ela. E no final da contagem dos pontos, eu não participava dessa contagem, até para a gente não influenciar, né? Porque eu era muito envolvida com as histórias de cada uma ali. E quando eu recebi o resultado e vi que ela tinha recebido o primeiro lugar, nossa, eu me emocionei muito, eu não conseguia nem falar no microfone, assim, de chamar essa mulher. Ela chorava, ela recebeu a coroa, recebeu a faixa, ela estava tão feliz naquele dia. E ela, né, representou o nosso evento durante o ano inteiro. Um ano depois, quase faltando um mês para ela passar a faixa, ela ficou muito doente, ela teve um problema sério de saúde e acabou falecendo. Quer dizer, ela tinha que viver tudo isso. E ela não e mais, passou, né, a faixa, ela morreu como Miss. Além de Miss, ainda por cima, ela fortaleceu você naquele momento. Foi, né? Tudo muito lindo, emocionante. Então, assim, foi uma mulher falando que foi disso em busca nessa do sonho, semana, né? Foi, Falando disso, nós estamos solidárias a Liliana, porque nessa semana está completando 5 anos, né, que faleceu o Luke, que é o idealizador da UpTV, junto com a Liliana. E a Liliana, essa pessoa para lá de especial, ela está aqui, ela continua nos recebendo, ela continua participando de toda a grade de programas da UpTV, enfim, ela continua aqui, apesar dessa semana ser uma semana, né, que traz a recordação de uma perda muito grande, e está aqui hoje, apesar desse resfriado, dessa faringite, está aqui hoje conosco, para dizer para as mulheres que... Pra nunca desistir de um sonho. Né? O seu sonho, a UpTV também foi um sonho meu e do Luke. Eu, por mais difícil que tenha sido, todos os momentos, a gente está aqui firme e forte, né? Superando. E eu fico muito grata, assim, a Alice, né, de eu poder ter realizado o sonho dela. E assim, foi muito lindo, né? A família vim me agradecer, porque falou, Liliana, graças a você, minha mãe não foi embora sem realizar um sonho. O maior sonho da vida dela. E é isso que nós queremos fazer. É isso que nós queremos fazer com você que está nos assistindo. Nós queremos realizar o seu sonho. Se você pensou que Miss, concurso de Miss, seria só para as pessoas que têm um corpo bonito, que têm um cabelo bonito, que têm uma face bonita, uns olhos, né, de cores assim, mais brilhantes. Não, não. Pela primeira vez no Brasil, nós vamos enaltecer a sua beleza, mas a sua beleza interior. E olha, já deu para perceber, né, que eu estou aqui com aliadas que não vão deixar que essa brincadeira fique por menos. Correto? Lindo, maravilhoso. Olha, eu tô objetivo aqui de vida, né? Eu não tô chorando aqui porque eu já desenvolvi uma técnica de não me emocionar, mas vocês não têm noção como eu estou suando frio assim, porque é muita emoção, muita. Eu acho que é muito importante mesmo. Nós três estamos, temos o mesmo objetivo na vida. Nós
nós nos encontramos, eu não acho que foi por acaso. Não, nada. E é por eu acaso. Já trabalho com isso, com essa questão da autoestima, da superação, já há vários anos, desde que eu escrevi meu livro, desde que eu coloquei meu programa no ar, desde que eu coloquei o meu site no ar, desde que eu comecei as minhas campanhas. Eu estou sempre fazendo uma coisa que eu acredito, que é exatamente isso, trazer de volta a vida e a beleza interior que cada um tem dentro de si. Gente, nós estamos aqui só em três apresentadoras, né? Três comunicadoras. Então, assim, apesar da chefe estar aqui presente, é melhor a gente voltar para a pauta, né? E porque senão eu acho que daqui a pouco o colega que entra em seguida vai puxar a minha orelha. Então, eu queria pedir a licença para as minhas convidadas e pedir para o Rodolfo colocar um vídeo, só para vocês terem noção como é que nós, eu, Lúcia e Paula, nos relacionamos no dia a dia e o que nós temos para levar para vocês. Podemos ver o vídeo, Rodolfo? Olha, hoje é um dos dias mais especiais que o nosso grupo Superação Rosa está tendo. Estamos aqui no Parque Volpe, em São Paulo, no Morumbi, e passamos um dos momentos mais gostosos, assim, de todo esse tempo que nós estamos juntos. Mas o mais gostoso de tudo é pensar que você vai ter a oportunidade de ver essas imagens, nós todas, de bem com a vida, no mês de outubro, na campanha Outubro Rosa. Não é isso, Paula? É isso mesmo. O nosso trabalho é super bonito, a Elide é a nossa, iniciou o nosso trabalho e nós fomos nos o povo foi agregando, foram sendo agregadas pessoas, ideias, muitas coisas foram envolvidas, as famílias acabaram se envolvendo e a gente acha muito importante que você também se cuide e não esteja na estatística. Exatamente, porque nós já fazemos parte da estatística, mas você e quem você ama não precisa fazer, certo, Lúcia? Mas se acontecer, né, tem que ter a mente e o coração bem tranquilo, porque vai passar, tudo passa, né? Outro dia nós estávamos sem cabelinho, e agora estamos todas coloridas aqui. Com cabelinhos. Existe vida após o câncer. É isso. Mas você precisa se cuidar, cuidar da sua alimentação, do seu corpo, da sua mente, para não passar por esses problemas. Hoje nós estamos rindo, mas já passamos também por situações difíceis. Mas você não precisa passar. E eu tenho também um recadinho. Se você estiver passando nesse momento pela quimioterapia, está sem cabelinho, sem sobrancelha, enfim, no seu exterior está muito diferente do que você era antes de receber esse diagnóstico, esqueça, você está aí dentro, você continua intacta, você continua inteira. E olha aqui, nós passamos por tudo isso, estamos aqui inteira, estamos de bem com a vida, estamos brincando, estamos valorizando a vida, comemorando a vida, enfim. Eu acho que é isso, né, meninas? Um dia maravilhoso, nós tivemos aqui um momento delicioso junto com outras pessoas que vocês não têm a oportunidade de ver. Mas nesse momento estamos aqui, ó, nós três juntas, de mãos dadas. E viva a vida. E viva a vida. Vamos lá? Um, dois, três. E viva a vida ou de bem com a vida? De bem com a vida! Gente, eu falei que eu tinha uma técnica, né, para não me emocionar, mas não tem como. O nosso piquenique foi muito especial. A Lúcia e a Paula são amigas minhas da adolescência, sabe? Estudei no ensino médio com a Lúcia, a Paula estudava na mesma escola que nós, foi professora dos meus filhos na pré-escola, né? Os meus meninos mais velhos estão com 34 e 33 anos. Então, é uma amizade de vida, assim. Nós nos respeitamos, nós nos amamos e nos unimos para dizer para você, sim, passar pelo diagnóstico de câncer de mama é a mesma coisa que qualquer adversidade, sabe? A gente precisa se fortalecer e a gente precisa dar vazão para tudo isso que traz alegria para a nossa vida, que nos faz seguir de bem com a vida. Então, eu vou ter que me despedir da chefe, da minha convidada linda, das minhas duas convidadas lindas, e aí vou pedir para a Jaqueline deixar os seus contatos para as pessoas poderem localizá-la, e aí nós vamos colocar no blog, né, na nossa página, todos os seus detalhes para as pessoas localizarem. Então, de antemão, eu deixo aqui o meu contato,
o principal, né, o meu e-mail, contato@jaquelinemeireles.com.br. Jaqueline escreve com C antes do Q e o Meireles com dois L's. E tem minha página do Facebook, que quem quiser acompanhar, o perfil está lotado, mas pode seguir. Tem a página do 5.0 também, que é do meu site. Tem a página do programa Plano B também. Tem o meu programa também, que vem pela Altivi, que eu já falei. E tem a gente. E tem a gente. Gente. É. Sabe, entre em contato com a Altivi ou com a Eli de Soul. Eu e tô olha, fácil, gente. Tá facinho. Agora, assim, não tem um programa aqui, mas faz parte da família. Certo, Liliana? Com certeza. Já aqui, nossa parceira, né? E eu fico honrada de participar do programa ao seu lado, já aqui, porque você realmente é um exemplo de vida para muita gente, e a gente só tem que agradecer, né, a sua disponibilidade de estar aqui com a gente, falando um pouco do seu trabalho, da sua experiência, e dividir, né, compartilhar a sua história com todos nós. Eu que agradeço demais mesmo, para mim está sendo um prazer muito grande. Se eu posso hoje, tenho a oportunidade de fazer isso, eu quero fazer isso para um bem comum. Guardar tudo isso só para mim seria muito egoísmo. Tudo que eu passei, toda a experiência que eu passei, e saber como é que a gente pode ajudar as pessoas, se eu não fizesse nada, seria muito egoísmo da minha parte, né? Então, por isso que eu resolvi contar tudo no meu livro. Eu desnudo a minha vida, coloco tudo transparente. Perfeito. E as pessoas ficam assim: nossa, mas como você teve coragem de contar isso? Sim, de fato eu tive, porque muita gente passa por isso e muita gente esconde. Nós iremos voltar mais vezes, muitas e muitas vezes, para falarmos em detalhes sobre isso e continuarmos empoderando as mulheres para seguir dentro do que elas são em essência e não do que esperam que elas sejam. É isso aí. Muito obrigada, Jaque. Muito você, obrigada. Eli, de um carinho enorme que eu tenho por você, por todos os seus projetos, muito por tudo obrigada. Que você faz e por tudo que você é. Né? Mais importante que isso. Obrigada, meninas lindas. Bom, eu vou passar um texto aqui para vocês rapidinho, que nós iremos falar a respeito do tempo de crisálida. Inclusive, nós temos uma imagem, né, Rodolfo, que nós podemos colocar já para as meninas poderem nos acompanhar sobre o tempo de crisálida. Então, eu vou começar um texto e daqui a pouco entra a imagem, ok? Prestem atenção, esse texto é de Dulce Magalhães. Então, é mais ou menos assim. É preciso deixar morrer. É preciso aprender a liberar o que já não é mais. Há partes de nós que resistem, apesar de obsoletas. Que certezas carregamos sem questionar? Onde estão nossas dificuldades de aceitação que não nos permitem sair do sofrimento? Há um tempo para tudo na vida, porém é preciso deixar morrer a lagarta, a semente do que fomos, as ilusões nas quais construímos nossa visão de mundo. Foram uma etapa necessária da existência, mas chega o momento da transformação. Aquilo que era bom não representa mais o futuro. A segurança não pode ser medida pela convicção, mas pela habilidade de duvidar e, mesmo assim, ser capaz de seguir em frente. A lagarta é a promessa do que podemos nos tornar. Contudo, não é experiência completa, nem um fim em si mesma. É uma etapa inicial, acertadamente percorrida. A infância da vida, o desabrochar da inocência, a experimentação da realidade. Então, há o momento de deixar a lagarta morrer. Este é o tempo de crisálida, quando saímos das certezas aprendidas para as verdades elementais. Introjetamos a experiência e repassamos a vida pelo crivo caloroso da essência. Há uma alegria, um júbilo nesta vivência, pois não há nada melhor do que renascer. Nascer pode não ser uma escolha, mas renascer é fruto da consciência que acorda e deixa morrer aquilo que não vive mais. Claro que, como qualquer das passagens da existência, torna-se crisálida não uma experiência isenta de tumulto. Há estertores da antiga lagarta que reside em desaparecer, sem compreender que, de fato, se transforma em algo maior e melhor. A crisálida contém a lagarta, mas vai além dela, muito além. Essa interiorização a que a crisálida convida é um estado reflexivo,
de harmonização entre o ser e o fazer, entre o desejo e o destino. É a edificação da consciência em estado de maturidade. É, ao mesmo tempo, um estado de insensatez, de loucura, de fazer coisas inesperadas, fora do senso comum. É preciso muita maturidade para enlouquecer de forma sensata. Loucura mesmo é permanecer lagarta, arrastar-se por aí sem perceber a magnificência da vida, acordar e dormir sem perceber que o tempo entre eles, entre estes dois momentos, é o mais significativo. Não será em nenhum outro dia, nenhum outro momento e nenhum outro lugar. Especialmente, não precisamos ser outra pessoa para nos transformarmos. O ser que somos já basta. É preciso lembrar que a lagarta é semente e que a experiência acumulada é a matéria-prima onde podemos construir o casulo que vai abrigar a crisálida. É tempo de se voltar para o interior, para a essência, um momento de recolhimento das distrações do mundo, o sabático do cotidiano. É esse necessário afastamento das obrigações, deveres e diversões mundanas, ao mesmo tempo, uma grande reflexão, como um período de profunda meditação e um júbilo, uma alegria infinita de encontrar-se finalmente consigo mesmo. Aparentemente, aos olhos puramente focados no exterior, a crisálida é um casulo da morte. É o fim da lagarta e nada mais se vê. Não há beleza, nem movimento, nenhum tipo de ação. É o fim de um ciclo, mas se pode adivinhar o que virá daí. É preciso aprender a confiar no fluxo, acreditar no sábio processo da natureza, que fará revelar aquilo que se pode ser. Muitos observadores desavisados vão condenar a crisálida, vão apontar suas deficiências, suas perdas, suas dificuldades, sua fragilidade. Contudo, não se pode confiar na impressão das outras lagartas. Cada uma delas também haverá de experimentar o mesmo processo, cada uma a seu modo. Porém, lagartas não estão prontas para compreender a crisálida. O que é uma aparente deficiência pode ser, de fato, um redimensionamento da experiência de existir. O que é percebido como perda pode, na verdade, ser um desapego libertador. As dificuldades nada mais são do que a consciência em pleno exercício, percebendo mais e, portanto, experimentando coisas e situações novas. E do falsamente frágil é que se surge a força, o vigor e a vida. Por falta de experimentação, o vocabulário das lagartas condena a experiência de crisálida. A resistência se organiza, a crítica se intensifica, mas o processo não pode mais ser interrompido. Uma vez que a lagarta comece a se transformar, já não há mais volta. E é desse recolhimento, dessa autoimolação do passado, que surgirão as condições para o desabrochar de uma nova experiência, mais ampla, mais rica, além de qualquer aspiração. Da antiga lagarta se tem a experiência do corpo. Dos desafios vividos nascem as antenas da percepção. Da entrega surge o veludo e as cores. O ser se apresenta além das restrições e, de par em par, desdobra suas asas e se permite voar. Permita-se voar. Permita-se esta transformação, a metamorfose de lagarta em borboleta. Eu fico por aqui. Deixo o meu mais apertado abraço, o meu mais demorado beijo e a minha gratidão por ter passado esse momento conosco. Estaremos aqui na próxima terça-feira, às 16h30. L de Bem com a Vida, sempre de bem com a vida, esperando por você. Um enorme beijo e gratidão.